Salve, galera! Olha eu que persego em uma que me persegue. Seja todos, galera, muito bem-vindos a mais um vídeo aí. Bora partir para nossa mais um dia de pescaria aí. Tentar filmar para vocês de pertinho aqui. Isso aqui não atolar muito. Deixa eu pegar um filhotinho aqui. Vocês verem. Vem cá, nenenzinho bonitinho. Muito bonitinho, galera. Aí. Parece um pintinho, galera. Fica aí. Fica aí, tá? Vem pra cá, ó. Sua mãe tá pra ali, ó. Vem pra cá, ó. Aí não. Aí tem uma tela. Vai pra ali, ó. Sua mãe tá pra ali. Tá bom. Se você ficar braba, não. Já tô vazando. Isso aí, galera. Acompanha nós aí. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aí. Bora pescar. Certo, turma. Já temos um aí. Vem gastar eu no mato. Tem que ir lá, turma. Travou num pau lá. Não sai não, hein? Acompanha aí. Vou deixar ela ali. Vou enrolar um pouco dessa linha aqui. Tô usando outro spincast hoje, turma. O que eu tava usando no vídeo passado. Enrolou. Deu um nó aqui na linha. Tá difícil de enrolar. Mas como eu não trouxe linha pra trocar. Também que eu tinha trazido um spincast reserva. Pra vocês verem onde eu tava, hein? Lá em cima. Vai lá buscar a tilápia. Ela tava meio de costa. Mas já conseguimos, hein? Em cima da árvore, turma. É, eu gosto porque é um ponto mais alto. Então você tem uma visão ampla, né? De tudo o que a gente consegue visualizar. Ó, cai não, Paulo. Isso aí, turma. Tava meio de costa aí, ó. Ai, a seta tubarão azul. Traçou do outro lado, hein? Então, turma. É, eu me dei muito bem, galera, com essa seta. Tubarão azul. Até porque eu tenho uma puxada bem grande, né? É, então para quem tem uma estatura média aí, mas, né, eu imagino que não dê para a precisão tudo, porque é uma seta de 28 centímetros, né? Então, acaso se não der certo, você tem que fazer uma seta menor, um pouco menor, né? É, como eu tenho uma puxada bem grande, eu uso 28. E eu me adaptei muito bem com essa seta, galera. Muito bem. Então é isso aí, turma. Tamo junto. Bora pescar. Deu certo, turma. Achei que tava filmando, mas não tava, hein? Pegamos um, hein? Agora vai sair. Esse vai sair, hein, turma? Sai, hein? Tava longe, turma. Ah.
Tava longe, turma, essa. Tem que descer lá. Tem que descer lá, turma. Isso aí, turma. Tilapina branca. Tava longe, hein? Perto, hein? Certo, turma. Certo, turma. Já entrou debaixo do... Já entrou na debaixo do negócio, hein? Saiu. Saindo, turma. Saindo, turma. Mais uma, turma. A pescaria hoje vai ser rápida, turma. Aí, turma. Por baixo do... Por baixo da cabeça, hein? Isso aí, turma. Tubarão azul. Tamo junto, turma. Tira passando ali, galera. Entrou debaixo do mato lá. Se ela vai sair ali. Saiu. Quase. Ei, mas se eu acertar um disparo dessa distância. Quase, viu? Ei, mas se eu acertar esse disparo. Que não, Goiano. Que não, Goiano. Já posso pescar mais você, hein? Já posso pescar mais você, hein, Goiano? Acertar essa distância? Aí, passou num pau, rapaz. Não tem disso, não. Desceu demais, passou num pau. Ó, saiu. Saiu, turma. Saiu, ó. Passou no pau lá, galera. Achei que, eu ia perder a tilápia e perder minha seta, hein? Achei que eu ia perder a tilápia e a seta, tudo. Ave Maria! Agora é difícil sair da ponta daquele galho lá, hein? Ave Maria. Pescaria com estilingue, galera. É sofrimento. Vai um pouquinho para frente, um pouco para trás. Quase saiu, hein? Saiu! Ave Maria. Aí, Goiano. Ó. Oh. Fala, Tibes. Fala, Fagner. Toceira. Todos os pescadores com estilingue aí. Que eu não vou conseguir falar o nome de todo mundo agora. Esse foi um disparo, hein? Pra fechar com chave de ouro, hein? Ave Maria. Dessa distância acertar nesse lugar. Aí sim, turma. Um abraço aí pra todo mundo aí que tá acompanhando o canal.
para todos mesmo, galera. De A a Z. Desde os mais antigos aos mais novos aí. Tamo junto. Bora pescar. Pegar a saideira para ir embora. Pegar a saideira para ir embora, turma. Já tá na linha, hein? Vou enrolar aqui. Ave Maria. Oh. Saideira, hein, turma? Se não enroscar, não é pesca com estilingue, né? O brabo de pescar em cima de erva é isso, turma. Gastar nas folhas. Vira um carajada. Mas garantimos aí, ó. Mais uma tilapinha boa, hein? Ó. Aí sim, turma. Beijinho pra turma aí, ó. Dá um beijinho pra turma. Beijinho aí pro Goiânia que gosta de tilapia. Beijinho pro Tibes. Beijinho pro Fagner. Foi meio fraco. Um beijo pra turma aí que pesca com estilingue toda. Aí sim, turma. Mais uma. Valeu, turma. Até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. Vou mostrar o resultado ali embaixo ali. E estão vazando. É isso aí, turma. Esse é o resumo de hoje aí. Hoje já tem voo demais. Já é tilápia pra comer aí muitos dias aí da semana, né? Então, é isso aí, turma. Ó, 5 tilápias. E essa aqui o disparo foi longo, hein? Ave Maria. Isso aí, turma. É, a mira hoje estava calibrada mais no na parte da cara, né? Ó. Essa aqui pegou mais. Essa aqui pegou mais embaixo um pouquinho, mas a mira hoje estava calibrada mais pro lado da bochecha. Isso aí, turma. Então, é isso aí. A nossa pescaria é. A gente só pesca o suficiente para comer, né? Então não precisa pegar aí um monte aí para ficar se exibindo e falar, ah, olha o tanto que eu sou bom, né? Eu pego tanto, não. Então a gente continua pescando, né? Como eu já falei em alguns vídeos aí, como eu pesco, quando eu pescava normal, né? Mesmo depois fazendo vídeos aí pro YouTube aí, eu continuo pescando como eu pescava normal. Então eu pego aí o suficiente. Para mim, 5 tá ótimo, galera. 5 tá ótimo, né? Já dá pra mim ficar com umas duas aí e dividir um pouco aí com minha família, com minha mãe, com minha sogra, né? Então já tá de bom tamanho, né? Todo mundo come peixe fresco, não precisa ninguém ficar comendo peixe congelado. Então é isso aí. Então o material usado hoje foi esse spincast aqui, que tem no AliExpress, né? Não tem aqui no Brasil. Quem quiser entrar lá, eu vou deixar o link dele na descrição do vídeo, beleza? É, essa pulseira aqui tem lá no AliExpress também, mas essa pulseira foi eu que fiz, né? É, eu faço pulseira, faço setas, né? É, tubarão negro, tubarão branco e tubarão azul, beleza? Utilizei aí um cabozinho aí modelo leopardo do amigo Josué, canal Artesanal Estilingues, beleza? E tem setas aí também, quem quiser adquirir setas do Valmir aí, é de São Paulo, canal Artesanal Setas, certo, turma? Então essas físicas aqui, galera, ó, são muito mais fortes do que aquelas do AliExpress. Essa aqui, vocês já viram aí que eu forço mesmo e essa física não abre. Não abre nada, não abre nada, nada, nada. Né? As do Valmir também são o mesmo jeito. Melhor ainda, que a dele é com solda. Né? Nossa aqui é esquema de cola e pó de ferro, né? Tem nos vídeos aí como que eu faço essas setas aqui, né? E não abre nada, galera, não abre nada. Vocês podem ver aí que a física tá do mesmo jeitinho, né? E olha que eu forço. Eu forço bastante, né? Então é isso aí, turma. É, obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui. Tamo junto. Até a próxima pescaria aí. Fui. Fiquem todos com Deus. Até a próxima, galera. Até mais. Fui.